Agora a gente vai achar um lugar para parar a moto. Que a... Eita, agora como é que eu tiro isso aqui? A pedra já tá aqui, ó. E agora é subir e curtir o pôr do sol lá de cima. Ninguém vai mexer, não. A moto fica aqui mesmo, você acha, né? Os capacetes vão ficar aqui, a moto lá embaixo, porque a gente não trouxe tranca. E agora vou começar a subir. Já começa, já tá no começo, já tô ofegante, mas já dá pra ver um pouco da barragem, aqui também tem algumas casas em volta da barragem aqui, a vista já começa a ficar massa. Quando foi a última vez, você lembra? Não. É que a gente fez igual a gente tá fazendo aqui agora. Porque eu acho que a gente... A última vez a gente acampou lá em cima. E... Que eu lembre que a gente só subiu pra curtir o pôr do sol. Foi em 2017. Então, 2017. 7 anos. It's a long time. É. E eu tenho o vídeo também no YouTube, tá bem tosquinho, foi bem no início quando eu comecei a me interessar por vídeo, essas coisas, mas tem um significado muito massa aquele vídeo pra mim, então eu vou deixar linkado aí. Dá pra ver direito aqui. Embaixo também. A gente tá se perguntando o que, que pode ser. Ou é algum sinal de ET. Ou tiraram pedra daqui pra... Pra alguma coisa. Alguma construção, alguma coisa no passado. ET? Eu prefiro a história do ET. Nature. A natureza fez isso, cara. É, eu acho que não. Tá muito reto. Pra ser... pra ser coisa... Trabalho da água. Porque olha pra você ver aqui. Tem algumas marcas aqui, ó. Que isso dá pra ver que é água. Agora aquilo lá, né? Não. Como a lente é da GoPro, tô usando uma GoPro, é mais aberta, não sei se vai dar pra ver, mas esse pontinho aqui é, é o Morro da Cruz, eu tenho uma vista bem maior aqui da represa, da barragem, e o sol tá quase se pondo, e o céu tá meditando aqui, respirando.
E a gente tá quase chegando. Aí tem um cruzeiro aqui em cima. Vou mostrar a hora que chegar lá. Mas de vez em quando, em datas religiosas, acontece. Não sei se atualmente está acontecendo com frequência, mas eu também não sei se é só uma data específica, algum santo padroeiro, enfim. Mas eles celebram até missa aqui em cima. É bem bacana, deve ser bem, bem legal assim. Dessa região aqui, Divinópolis, Cajuru, para mim esse é meu lugar favorito aqui, sem dúvida alguma. Bora lá. É muito louco que aqui tem toda essas plantas aqui de superfície mais rasa, porque não tem solo, né? Só pedra assim. Mas logo aqui já tem toda essa mata mais densa, mais fechada aqui. Acho isso muito massa. Então, é o cruzeiro que eu falei, e das últimas vezes que a gente veio, a gente acampou bem do lado aqui, mais atrás, mais no fundo, para proteger um pouquinho do vento, mas foi muito massa. A gente sentava aqui, trazia algumas coisinhas para comer, e de manhã o sol nascia aqui atrás. A gente veio de lá. As imagens do pôr do sol são todas do drone, como vocês viram ou vão ver aí. Não sei como é que eu vou fazer na edição. Mas durante esse período do pôr do sol, que foi bem rápido, eu estava tirando umas fotos do Rafael. Ele é professor de yoga. E também aproveitei para voar o drone. E é isso, foi... Como eu disse, esse lugar aqui é um dos meus, é o meu favorito aqui da região aqui de Divinópolis. E tem até uma trilha que dá pra fazer, faz esse trajeto de subida e pra trás ali, completa a travessia dela e mais alguns metros de trilha, dá mais ou menos 12 quilômetros. Eu pretendo fazer essa trilha um dia. Não, vamos ver, eu tô programando ainda, não tenho certeza, mas tô com muita vontade de fazer isso. É isso, registrar de novo essa subida aqui. Como eu disse, a gente fez isso há um tempo atrás e foi num período muito massa que eu tava indo viajar para Itália, e agora para poder
fazer a cidadania, que era um projeto, uma coisa que eu sempre tive vontade, assim, depois que eu descobri que tinha a descendência e tudo mais. Então, essa subida aqui marcou, que foi, eu acho que 2 dias depois que a gente subiu aqui, eu fui para essa viagem. E agora, meio que tá sendo a mesma coisa. A gente veio aqui e daqui uns dias, eu e agora minha esposa, a gente vai embarcar de novo para lá. E dessa vez para morar mesmo por um tempo. Daquela vez, como eu disse, foi só pela cidadania. Depois eu voltei ao Brasil, depois fui para Portugal, morei 4 anos em Portugal e agora estamos indo para Itália. Lembrar que nós dois aqui em Divinópolis é algo raro, né, cara? E vir aqui num dia de lua cheia pra ver o pôr do sol não tem preço, por isso thank you. Thank you very much. Valeu demais. É igual eu falei, tipo, aquele outro vídeo que eu comentei aqui antes, foi só nós dois que veio. Então, daquela vez teve um significado massa e agora, sem dúvida, a mesma muito vibe, bom. Mesma coisa. Então é isso. Então, vocês também façam mais essas coisas, cara, que vale a pena demais. Se liga.